Oi, pessoal, boa tarde. Gente, eu vou gravar esse vídeo hoje. Foi um desafio que a Bia Arte Crochê fez comigo, tá? Que era de fazer um amigurumi. Então, Bia, tá aqui feito, eu fiz uma coelhinha, tá? Não ficou uma das melhores, né? Porque eu não tenho o costume de fazer amigurumi. E tá aqui, Bia. A roupa dela não ficou bem bonitinha também, porque, como eu falei, é a primeira, né? Então, essa coelhinha, eu já vou dar ela de aniversário para uma sobrinha minha que tá fazendo aniversário hoje, a Maria Clara. Então, eu vou dar o nome dessa coelhinha de Clarinha. E eu vou embalar ela aqui, eu vou fazer uma embalagem com ela junto com vocês, tá? Então, Bia, tá aí, desafio foi cumprido. O corpinho dela, ela ficou muito gordinha, tá? Ficou bem gordinha ela. E a cabeça ficou menorzinha, passei, mas foi a primeira, né? Na segunda, eu faço melhor. E eu gostei de fazer. Eu já tava com ela pronta aí, tava com alguns dias, né? Mas tem alguns vídeos já postados, programados, e eu não queria tirar um deles, né? Então, eu deixei pra hoje. Porque já que eu vou dar de presente, então eu vou embalar aqui junto com vocês, tá? E o nome da minha sobrinha é Maria Clara. Ela tá fazendo 5 aninhos, né? Eu comprei esse lacinho já prontinho. E vou tá embalando aqui junto com vocês. Espero que goste, tá, Bia? E eu gostei, tá? Eu gostei do resultado. Achei que ela ficou muito bonitinha. Deixa eu colocar ela ali. Deixa eu ver se dá pra pegar bem. Acho que dá. E é isso aí, Bia. Desafio cumprido. Tá aqui a coelhinha. Fiz um vestidinho de crochê pra ela, né? Coloquei um pouco de maquiagem nela. E gostei do resultado, tá bom? Não medi a altura dela, tá? Esqueci, gente, esqueci. Mas eu vou pegar ali uma fita métrica. Acho que dá pra medir assim. Pera aí, tá? Pera aí, pessoal. Então é isso, ó, Bia. Tá aqui, né? Espero que você tenha gostado, tá bom? Terminei, fiz uma coelhinha e como a minha sobrinha se chama Maria Clara, eu batizei a coelhinha de Clarinha, tá bom? Eu segui um passo a passo pra uma menina, não lembro agora, mas muita gente faz, né? Mas eu coloquei o nome de Clarinha. E as pessoas que eu vou desafiar agora são duas amigas minhas, que é a Priscila Nunes Crochê e a Helena Crochê. Vou desafiar as duas a estar fazendo um amigurumi. Pode ser outro, diferente, mas que seja um amigurumi, tá bom? Eu ia fazer só a cabecinha, eu ia fazer um chaveirinho pequenininho. Mas como eu sabia que a minha sobrinha hoje está fazendo aniversário, né? Então eu queria um presentinho para dar ela e eu optei por dar a coelhinha, porque eu gostei do resultado. Os olhinhos dela é colado, gente, é daqueles olhinhos que eu boto nas galinhas. Eu só desenhei somente a boca e o narizinho, eu fiz com linha, né? E os cílios dela. Os olhinhos eu já tinha. Não quis bordar porque eu já tinha. E fiz o vestidinho de crochê bem simples, ela é muito gorduchinha, ficou bem gorduchinha. Então, ela vai se chamar Maria, Clarinha, né? Espero que você goste, Bia. E Deus abençoe, muito obrigado por você ter confiado em mim fazer. Foi o meu primeiro, tá? Confesso que não foi tão difícil conseguir fazer. E tá aí o resultado. Gostei de fazer, muito obrigado, tá? Muito obrigada de coração e desafio cumprido.
Tchau, tchau, pessoal. Quem gostou, se inscreve aí no canal, tá? Eu vou trazendo mais, que eu gostei de fazer. Vou trazendo mais trabalhos de crochê. Vou tentar fazer mais amigurumi também. Quem não foi inscrito, se inscreve. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo, tá bom, pessoal? Deixa um like e compartilha aí com os amigos. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.